trégua é mesmo frágil. Isso certamente foi veneno. E Alcibíades não foi a única vítima. Não há dúvidas, é veneno. Deve ter sido colocado na comida e no vinho. A comida cheira estranho, mas não está estragada. Uma lista de provisões da festa e o nome do vendedor. Hora de visitar esse tal Príamo. Agora, nós dois teremos uma conversa. Por favor, imploro. Eu só fiz o que me mandaram. Você não é o meu alvo, mas sim quem ordenou isso. Eu não sei, eu nunca vi ele. Achei que ele só queria fraudar a corrida, mas aí eu vi o que começou a acontecer e percebi que foram envenenados. Meu amigo Alcibíades, eu preciso salvá-lo. Você deve achar o antídoto lá no Forte Corebo. Quem fez isso vai pagar. Vá e não me deixe ver sua cara de novo. Sim, obrigado. Aqui. Estou com o antídoto. Oh, mais vinho, por favor, para tirar o gosto da boca. É um tratamento do nível de Hipócrates. Já posso sentir minha energia voltando. Você não tinha mais uma última luta no Pancrácio? Vamos lá.